Salve, salve, rapaziada. Primeiramente, Deus me abençoe e abençoe vocês. WL do Grau aqui. Galera, seguinte, como um inscrito pediu os vídeos do Motoshow aí de Fátima, aí, como eu tenho contato no Tocantins todo, praticamente, eu pedi a galera pra mandar os vídeos e fazer o vídeo aí pra vocês, do Motoshow lá de Fátima. Aí, segue com o vídeo aí. Quebrou os ovos. I'm sorry.